Boa noite, meus amigos, minhas amigas do canal Verde Já. Para quem não me conhece, meu nome é Daniel Dourado, sou engenheiro agrônomo, trabalho há 41 anos com extensão rural, com assistência técnica aos agricultores, às agricultoras. E hoje a gente vai dar continuidade à utilização da manipoeira. No vídeo passado eu falei da manipoeira, que é a água da mandioca, né? Na utilização na agricultura, tanto como adubo foliar, tanto como herbicida, tanto como tratamento de nematóide de solo, tratamento de parasita nos animais, como inseticida. Mas hoje o nosso foco é sobre alimentação animal, como a gente aproveitar a água da mandioca como alimentação, complemento alimentar na pecuária para os animais. Ok? Então a manipoeira é um nome indígena que significa água da mandioca. Então geralmente nas casas de farinha, o pessoal trabalha muito na raspagem, raspa as raízes da mandioca, e depois essa raiz vai ser triturada. Depois de trituradas, vão ser prensadas e nessa prensagem sai esse caldo aí. Então, esse caldo leitoso aqui é o que a gente chama de manipoeira. Só que ele, quando está fresco, é muito venenoso. Ele é muito rico em ácido cianídrico, que é um veneno muito forte. Se o animal beber por acidente aqui essa água, ele pode morrer rapidamente. Mas, como a gente vai falar aqui na utilização como alimentação animal, então a gente vai pegar esse produto aqui, nunca pode ser servido fresco para os animais. Mas ele vai ser fermentado. Então a gente pode deixar assim aberto em coxos, pode ser aberto também, deixar aberto em bombonas plásticas. Vocês vão ver distante em fotografias. Aqui parece até. Ou em tanques. Contanto que fique aberto para o gás volatizar. O gás, o ácido cianídrico, ele evapora. Ele vai saindo e o material, em vez de veneno, vai se transformando em adubo para as plantas ou alimento para os animais. O nosso foco aqui é para alimentação. Bora ver como é que a gente vai fazer a adaptação dos animais a isso aí, ao uso da manipoeira. Então, aqui, por exemplo, é o Esdras, um agricultor que a gente fez capacitação com ele no programa Quintais Agroflorestais, que a gente tinha aqui na região de Feira de Santana, na Bahia, depois se estendeu para a Bahia toda. E aí fui visitar ele depois. Olha que surpresa que eu encontrei lá. O Esdras guardando um grande estoque de manipoeira que ele já viu a utilidade, já não jogava mais fora. Ele pegava na propriedade dele mesmo, na casa de farinha que ele tinha, ou nas propriedades vizinhas, quando ele encontrava também casa de farinha com manipoeira de bobeira lá que ele levava para casa dele. Aqui é o seguinte: como eu falei, a primeira coisa que a gente tem que fazer é deixar o material fermentar, sair o veneno. Então, a alimentação animal nunca pode dar esse material fresco, senão você vai intoxicar ou até matar os animais. Mas depois de 10 dias que o veneno já evaporou, ele agora já foi fermentado e você pode agora começar a adaptar os animais. Então, o ácido cianídrico já foi embora. Bora ver como é que a gente vai adaptar os animais. No vídeo passado eu falei que a gente pode usar a manipoeira como inseticida para combater carrapatos. Para combater carrapato, claro que a manipoeira tinha que ser fresca, nova, né? Então, ela está ali com todo o veneno até 3 dias de colhida. Você pode misturar uma parte de água para uma de manipoeira fresca e aplicar junto um pouquinho de óleo de rícino, que é óleo de mamona, então óleo de soja meio de cozinha. O óleo de mineral, que é para dar um grude melhor, para segurar melhor no pelo dos animais. Então, combate muito bem o carrapato. Mas hoje a gente não vai falar em inseticida aqui, não. Vamos focar mais na alimentação animal. Você pode armazenar, se tiver condições, né? Botar no freezer, parará, guardar por 60 dias essa manipoeira, porque não é toda época que você vai encontrar manipoeira nas casas de farinha, porque tem muitas casas de farinha que ficam fechadas alguns meses, quando não é época de raspar, de colher mandioca e de fazer farinha. Então, numa temperatura baixa como essa aí, de 8 a 10 graus centígrados, você pode armazenar pelo menos uns 2 meses. O ideal é a pessoa ter na propriedade, claro, quem tem terra, quem é agricultor, quem é agricultora, né? É ter mandioca o ano todo. Mandioca precoce, mandioca média, de ciclo médio, mandioca tardia. Então, você está colhendo mandioca o ano todo e não vai deixar de ter a manipoeira. E aí, a gente fez o quê? A gente estava fazendo a capacitação dos agricultores, trabalhavam nessa época aqui em Conceição da Feira. E nosso colega Sérgio Ricardo, grande amigo que trabalhava com a gente na IBDA, também um grande estudioso da utilização da manipoeira na agricultura e na pecuária. Então, eu programei esse intercâmbio, essa viagem com o grupo lá de Conceição da Feira. Está aqui seu Bidu, que já usava também a manipoeira na área dele, mas ele quis ver de perto lá como é que a experiência desse pessoal lá de Olindina, região lá do litoral norte. Então, ele até faleceu já, seu Bidu. Então, a gente foi visitando algumas propriedades, como vocês estão vendo aí. Essa primeira propriedade, os agricultores, vocês estão vendo que os animais já estão adaptados.
Mas estão bebendo aí à vontade já a manipoeira, mas vocês vão ver no instante que eu vou falar. Os animais precisam ser adaptados inicialmente pelos primeiros 15 dias, até eles se acostumando com o gosto, um gostinho diferente e tal. Depois de 15 dias de adaptação, pode servir assim à vontade que ele já bebe de acordo com a vontade dele. Então, o agricultor até brincava, disse que aqui parecia uma cachacinha. Os animais iam lá no pasto, pastava, namorava um pouquinho, passeava. Então, de vez em quando aparecia aqui de novo, tomava uma dosezinha, depois saía de novo. Quero chamar a atenção também um detalhe. Olha a pelagem desses animais. Primeiro que já são animais adaptados ao semiárido, na região mais quente. E aqui também, ó, o que eu quero chamar a atenção é que você não vê parasitas. Por exemplo, mosca do chifre, berne, carrapato. Por quê? Porque a manipoeira, como eu falei, tem 15 minerais dentro dela, inclusive o enxofre. O enxofre é um produto que o pessoal até usa no coxo dos animais com sal, né? Para combater verminose, para combater esse carrapato e tal. Na homeopatia, a gente usa, a gente chama de sulfo, excelente parasiticida usado na homeopatia. E também tem muitos outros minerais, como micronutrientes. Então, é um produto muito rico, a manipoeira. Eu vi um relato de uma experiência uma vez, que lá em Sergipe, os agricultores faziam um sistema de parceria. Ele dava área para os agricultores plantarem, os agricultores estavam interessados na produção de farinha e ele estava interessado na produção de manipoeira. E ele engordava animais, dando água da mandioca como complemento alimentar. Então, veja a importância que é um produto desse, que muitas vezes as pessoas jogam fora, né? Não armazena, não tem um depósito, não tem um tanque para armazenar isso, e às vezes está até poluindo a terra dos outros lá, que sai escorrendo lá, o risco até dos animais beber ela fresca e causar acidente. Aqui visitamos outra propriedade, que é uma estação experimental da IBDA, empresa que a gente trabalhou há um tempo, e aí, lá em Nova Açore, está aqui o Sérgio Ricardo aqui mostrando a experiência para o grupo de concessão da feira, e os carneiros aqui, ó, estão engordando aqui, usando não somente a silagem, né, que o pessoal guardou aqui, os silos cinchos, silo trincheiro, silo superfície, né, aqui está armazenando forragem para a época da seca, mas também armazenando, ó, a água da mandioca, a manipoeira e servindo os animais. Os animais já estão sendo adaptados para consumir esse líquido diretamente nos coxos. Aí fomos visitar uma casa de farinha, onde é produzida a manipoeira, né? Então o grupo está lá e observe que eu tirei essa fotografia e no tanque lá estava aberto. Olha o problema aqui, ó. Quando o tanque está aberto, o que acontece? O ácido cianídrico vai começar a evaporar, vai produzir aqui uma espécie de uma espuma, né? Vai saindo o gás e vai borbulhando aqui, formando uma espumazinha aqui, ó. Uma camada superficial. As moscas, pelo cheiro forte que tem, quem conhece manipoeira sabe que ela realmente tem um cheiro assim, meio evocado. E aí as moscas são atraídas por esse cheiro e vão botando os ovos. Esses ovos vão virando o quê? Larvas. O pessoal chama de morotó. Essas larvas aqui não é interessante dar para os animais. A não ser que você queira tirar aqui antes de dar para os animais, para dar para a galinha, para os peixes. Mas a finalidade nossa aqui não é criar larva e nem deixar a mosca sentando aí não. Então geralmente é bom cobrir com a tela, ou com sombrite, ou com a tela, até aquele saco de cenoura, de cebola mesmo, né? Para as moscas não ficar perturbando aí. Aí fomos visitar uma outra propriedade. O agricultor foi buscar na carroça aqui, ó, uma bombona cheia de manipoeira, tá vendo? Despejando aqui nos baldes. E observe a criatividade dele. Ele aproveitando aqui o que? As carcaças de geladeira, né? Esses coxos baratos aqui, ó, de borracha, de pneu, né? E aqui é como ele serve os animais a manipoeira. Então ele foi lá, trouxe na carroça, servindo aqui os animais já conhecem, estão adaptados, né? Cai matando aqui já na manipoeira. E aqui a gente bota o grupo para dialogar, para tirar dúvida, perguntar, cada um relatar sua experiência, né? Essa troca de informação é muito rica, que a gente chama dessa vivência, desse intercâmbio, desse troca de conhecimentos, diálogo de saberes. Então a gente está recomendando que vocês conheçam também essa cartilha. Quem quiser pode consultar esse site aqui, uma cartilha da Embrapa, muito interessante, que é tipo uma revista de quadrinhos que fala de uma forma bastante resumida, de uma linguagem bem popular, sobre o uso da manipoeira. Quem quiser botar no Google também essa palavra cartilha da manipoeira, vai ver muitas cartilhas chegando aí através do Google. Inclusive tem uma do professor Pontes, né, que é aqui do Nordeste, que ele é um grande, dedicou muito tempo da sua vida em estudar a manipoeira. É uma cartilha muito rica, quem tiver interesse, é só ir lá no Google e procurar a cartilha de manipoeira que vocês vão encontrar. Ok? Então, a gente chama vocês para o debate. Vocês podem participar lá do nosso canal, lá no chat, né? Eu estou sempre consultando lá o chat para a gente fazer intervenções, para tirar dúvidas, né? Vocês também relatar a experiência de vocês,
Então participe com a gente. Se vocês gostaram dessa reportagem, desse vídeo, né? Se inscreva no nosso canal, que não se inscreveu ainda, curta, dê seu like, compartilhe para a gente socializar essas informações que são importantes, de baixo custo, um material muito bom para a alimentação dos animais e muito enriquecedor. Então essas informações precisam chegar a mais pessoas e vocês podem nos ajudar a divulgar esses vídeos, ok? Então, tenha uma boa semana para todos, né? Até a próxima oportunidade. Namastê e Jesus nos abençoe a todos.